Fala aí, moçada, beleza? Gustavo Guerra aqui na área. Hoje é dia 30 de novembro, certo? A nossa Black November. Hoje é o último dia com o meu site até 50% off, a grande maioria deles, usando o cupom GG. Então corre lá e não perca, porque hoje é o último dia com essa mega promoção. De lambuja, vou deixar aqui uma lição para você do solo Pull Me Under do Dream Theater. Então espero que você goste, e essa lição está no meu site e o link para você poder assistir está aqui na descrição do vídeo e no primeiro comentário. Então é isso aí, meus queridos, bons estudos para vocês.